Bom dia pra vocês, pessoal. Sejam bem-vindos, vocês, né? Gente, bem-vindos, né? FET, né? ONS, tá? FET ONS, Federal ONS, né? Federal ONS, né? Vai dizer hoje, né, pessoal? A gente vai falar do nosso bairro, né? Nosso bairro aqui de Goiânia, né? Aqui em Santo Inês, aqui perto do Panda, do Banana Shop, né? Aqui, né? Na Avenida Araguaia. A gente vai falar do centro, né? Satan falou aqui, né? Às vezes, né? Tá muita bandidagem aqui, né? A mãe do Juan reclamou, a Raquel, né? Que tem muita gente estranha na rua. Eu tô escutando, tá aqui todo domingo com a Splinter abraçada. E escuto uma estrangeira lá na rua. Parece que tem um terror lá dentro. É música alta. É o som de carro com música alta aí. É pessoa gritando. Gente, esse é um terrorismo. Vamos procurar melhorar, né? Esse país com desempenho, né? Porque esse povo, ele estourar o ouvido dele, ele estoura aquele ouvido com aquele sonzão de uma música alta e uma gritaria, uma bandidagem. Gente, esse Goiânia, esse país aqui, a gente tá vivendo um sacrifício, né? Porque a gente tem necessidade, né, pessoal? Então, onde passou um maluco aí, né, pessoal? Eu tava ligando pra Livre Maria, de repente, um som alto apareceu, um carro lá com um som alto, um funk, um forró, né? O povo não tem jeito não. Na casa da Livre Maria também é a mesma coisa, né? Esse som alto, né? Passando som alto, exibindo, né, pessoal? Então, pessoal, nunca mais faz isso, viu? Então tá, peraí. Gente, vamos lá, né, pessoal? Resolvi um negócio, né? Vocês viram, né, ontem, né? A escola do Pica-Pau, né? Vocês viram? O Sprint foi premiado em 2005, né? Então, pessoal, a gente vai falar aqui o Sartan, vocês vão escutar ele. O que que significa o nosso bairro, né? Nosso bairro tá em goteira, né? Tá em gente, muita gente nem nobre, né? Amanhã não tem aula pro Juan, né? Amanhã tem aula pro Augusto, né? Hoje não teve aula pra ele, porque é só pro Juan o dia todo, né, pessoal? Aí vai ter só GPA pros terceiros anos, né, pessoal? E tá falando aqui na nebreza, né? Então, pessoal, ouço o Sartano, queria falar com vocês, tá? 14 minutos de vídeo. Escute aí. Beber água? Não, tá bom. Oi, pessoal. Beleza com vocês, gente? Que é o Sartano, né, pessoal? Gente, bem-vindos, né? Hoje a gente vai falar aqui, né, pessoal? Sobre Goiânia, né? Nosso bairro aqui em Santo Inês, né, pessoal? O Rezende falou que tá escutando algum ruído lá na casa dele. Que diz que o Factor Efeito tá incomodando com todo o ruído e não consegue dormir, né, pessoal? Eu acho que esse povo, esses malandros aí que fica na rua, né, pessoal? Isso só parece ser, só que não deixa dormir, né, pessoal? Aliás, né? Tem gente também que não deixa dormir, né, pessoal? E o povo parece que não dorme à noite, né? O povo só fica fazendo crime, né, pessoal? Matando, fica perturbando, gritando aí, tudo louco, né? Quando diz a mãe do Juan, né, pessoal? Tem gente também que perturba, né? Então, nossa cidade, né? Precisa ter uma infância, né? Pra escolher os vitais, né, pessoal? Se a gente poder ter um afixo, né? Ter um afixo melhor com as coisas, né? A gente tem um poder, né? Que faz melhores empresas da gente, né, pessoal? Que só tem finanças, só tem peneguido, né? Pra nós guiar, né? Que a gente também possa ser finito das coisas, né, pessoal? Então, nosso bairro, né? É lindo, né, pessoal? Goiânia, mas tem muita violência, né, pessoal? O bairro, né? Consiste muita violência, né, pessoal? Consiste agora, né? Muita lindeza, o asfalto lindo, né, pessoal? Um bocado de carro indo passando, né? Então, é uma firmeza, né? É uma coisa mais linda que eu já vi em Goiânia, né, pessoal? A Praça Cívica, né? Goiás lá no setor central, né? Todo espaço mobreiro que aqui, né, pessoal? Londres também, uma qualidade boa, né, pessoal? Nasci lá também, né? O Tucano Neves, o filho do Emadri, também nasceu, né? Nós viemos pra cá, né? Então, a gente só se livra, né? De ter uma sentida bem avaliada, né, pessoal? É claro, o Juan não liga não. Então, gente, a gente tem uma significação, né? Pra nós avaliar, né? Tem uma majestade assim boa, né? Que a gente tem nosso filito, né? Então, a gente
Desejamos nosso dia, né? Toda a marização, né? Do povo de Goiás, né? Nosso bairro, às vezes, vive com um pouco trauma, né? A gente tem um trauma assim que acontece. Não é muito que esse trauma lá, não, né? Às vezes, né? Os traumas, né? Acontecem simplesmente, né? Para nossas edições também, né, pessoal? Então, tem às vezes, né? Que tem algumas bandidos que fica por aí, né? Bandido, às vezes, né? Na chuva, né? Tem que atacar com alguma coisa, tenta te dar um tiro, tenta dar uma facada, né? Você se livra, né? Dele, né? Você bota pra correr, mas não corre dentro da arma, não. Porque a arma te atira, né? Ele consegue mirar, esse bicho é um bom de mira, né? Esse bicho tem uma mira boa, né? Pra escolher o alvo, né, pessoal? Tem a vez, né? Que acerta a cabeça da gente, né, pessoal? O povo é a faca, você pode até fugir da faca, né? Quando ele vem por cima de você, né? Se tiver uma polícia lá, você corre desesperado de furar, né? A polícia prende esses marginais, né, pessoal? Poder ter um sacrifício, né? A gente perdeu três homens da família, né? O Raul, né? O Raul queria bater em nós, né, pessoal? Eu liguei pro Raimundo, ele manda o Raimundo se fuder. Ele deu na pior. Ele morreu na cadeia feio, né? O Tigrão também morreu na cadeia. A Nicole também, né? Que ficou tentando, ficou pecando, né? Não fazia os bens das pessoas, né? Então, a gente tem nossa variedade, né? Pra nós escolher o nosso instantâneo, né, pessoal? Que a gente tentou se cuidar, né? Eu não posso ir nem dormir na cama dos meus amigos, que o Raul vai lá e perturbava, né? O Raul fica perturbando, empurrando a gente, xingando a gente de qualquer jeito. Ainda manda o Raimundo se fuder! Ainda vai morrer na cadeia na hora, e deu uma pior. Morreu na cadeia, os bandidos mataram ele feio na cadeia, né? Foi embora o Raul, né, pessoal? Então, gente, pra civilização do nosso bairro, né, pessoal? A gente tem que ter civilhança, né? O Raul, um dia, pessoal, ele já dormiu na rua aí com esses bandidos, sabia? Sabe, o Raul, ele fica comandando o Alessandro, o xerife. Ele já dormiu na rua. Já dormiu na rua, viu, pica-pau? Sério? Você nem tava aqui. Ele já tava dormindo na rua, o Raul, né? Com o Flux, foi procurar ele, não achou, né? Foi no dia que a Unicórnio fez racismo, né? O Raul tava pecadura doida que ele teve, né? Ele pecou, ele empurrou no Alessandro, né? Ele dormiu nessas ruas cheias de bandido, ainda com chuva, né? Então, a gente tem que ter uma decisão, né, pessoal? Esse bairro tá perigoso, né? Não tem medo da faca, da arma, né? O Raul, corajoso das coisas, né, pessoal? Dormiu a noite toda na rua. Apareceu aqui 8 horas da manhã aqui em casa, né? Raul que pecou muito, né? Aquele carro do bombeiro, né? Então, a gente também se livra, né? Aqui na rua, a gente comeu pelo menos no McDonald's. Aqui não tem McDonald's, né? Aqui só tem um frigorífico dos girafas, né, pessoal? Só tem girafas aqui, né? Então, a gente pirou bem na maionese, né? Que tem as vidas econômicas também, né? Porque a gente pode ter uma sensação, né? Única, né? A gente tem que ter uma sensação por territorialidade, né? Que a gente também não fica nas gás, tanta noção, né? Que tem às vezes, né, pessoal? Que a gente não complica, né? A gente fica tolerante, né? Dessa vez, né, pessoal? O mundo não vai girar, né, pessoal? Que tem às vezes que o mundo gira, você fica perdido no mundo, né, pessoal? Que tem o bairro, né, de Goiás, né? Goiás, né, o significado, né? Que às vezes a mãe do Juan tava reclamando, né? Que teve gente barulhenta lá fora, né? Como o Pica-Pau falou, o Rogério falou, né? Os barulhos dos carros, né, pessoal? O povo é gritaria, né? O homem gritando com mulher, né? O homem com pedofilia com criança, né, pessoal? Isso não tem realidade não, né? Então, a gente também, né, necessitou os contatos de mente, né? Que a gente estava analisando, né, pra gente ter uma anexação boa, né? Não por traição, por qualquer nação, né? A gente tem que ter amor pela nossa cidade, não pro bandido, né? Se a gente for daqui pra frente, né, gente, a gente vai se ver, né? A gente vai se encontrar mais ainda, né? Então, é o nosso bairro, né? Principalmente, né? Acertou livre, né, pessoal? Então, gente, amanhã tem reunião do Raimundo Francisco, do FED 11, né? 12, né? Então, FED 11 é esse aqui, né, pessoal? Então,
Se a gente comprimir, né? A gente tá lutando pela vida, a gente quer lutar nessa vida, né? Acontece sempre, sempre, né? A gente não fica com a mansuidade, né? Com tanto amor ao país, né? Que a gente tem que ter as idanças, né? Do próprio país comum, né? Se a gente não tem anção, né? A gente vai se ver por ódio disso, né, pessoal? Tem algumas pessoas também que tem uma variedade boa, né? Então, se a gente também poder doar essas pessoas, né, para se normalizar, né? Então, é fácil, né, a gente ter conselho com as pessoas iguais, né? Como a nossa cidadezinha, né, tá gerando, né, pessoal? Então, tem às vezes, né, que o país luta, né, para se educacionar, né? Tem às vezes, né, que a gente também tem um fanatismo, né? Que ali às vezes é passando o limite, né? Então, gente, tem alguns bairros, né, aqui de Santo Denis, né, que tá acontecendo bem aqui, os alunos estão circulando essa escolinha liceu, onde vão estudar. Tem uns alunos, né, gente, que estão, gente, alunos de escola fumando. Gente, vou te contar. Juan reclamou um dia. Gente, a gente tem que ter a coercividade, né, pessoal, contra isso, né, pessoal? Como assim fumar na escola, né, pessoal? A gente tem que ter variação, né, que acontece, né? Então, gente, a gente tem um bairro, né, por si mesmo, né? A gente conheceu o bairro de Goiânia, né? A gente conhece bem de pertinho, né? Então, se a gente tentar esquecer o mínimo poder, né, pessoal, que a gente tem o nosso poderiado na sua vida, né? Então, a gente tem poder de ação, né? Que tantas vezes, né, o público também esqueceu, né? Esqueceu de vários tempos assim, inesquecíveis, né? Tem momentos inesquecíveis, como meus amigos também conhecem Goiás, né? Que tem Goiás também que fica no limite da gente, né, pessoal? Que a gente também não tem possibilidade, né? Então, eu saí com o Totono Otelo, né, pessoal? Fui lá pra lavar meu carro, né? O bairro aqui tá vazio, né? Foi domingo ontem que eu lavei meu carro pra lavar, né? O Totó Hotel tem novo farol do carro dele, né? Ele levou pra lá o carro dele, né? A gente leva lá na Praça Cívica, né, pessoal? Naquela Praça Cívica lá, cheio de gente, né, pessoal? Tem um poder assim de iluminação, né, pessoal? A gente não paga dinheiro, né? A gente fica rico de uma vez por todas, né? Então, tem umas vezes, né, pessoal, que a gente tem o um poder assim zerado com muita firmeza, muita glória no nosso coração, né? Que a gente tem um momento assim duvidoso, né? Então, pessoal, eu vou passar pro pica-pau gelo acabou de pra vocês, tá? Eu vou acabar aqui, né? Foi isso que eu dei pra vocês, tá? Tanto de coisa que tá acontecendo aqui em Goiás, né? Nesse bairro, nem é pouco não, tá? Então tá, é isso, pessoal. Tchau pra vocês. Beijo na bunda da segunda. Então tá. Vocês viram, né, pessoal? Gente, né? Um bocado de gente pecou, né? Foi pra cadeia e morreram feio, né, pessoal? A gente tem nosso ser presariante, né? Então, gente, eles falaram que serinho, certinho, né? Satan falou, né? Que às vezes, né, o psicopata, né, precisa pensar de lutar karatê. Aquele homem que não bate bem da bola é um bandidinho, fica lá no Praça Cívica e luta karatê assim. Ó, eu psicopata, o bicho não dorme não. Iá! Desse jeito, ele grita assim, né, pessoal? Lá fora. Ontem esse bicho gritou, viu, bicho? Não tem. À noite, né? Ele assombra a rua, né? O povo não dorme não, né, gente? Esse bicho tem que ter pavor, né? Que faz 4 anos que eu vejo esse homem. Esse homem tá doido, né, pessoal? Isso parece que tá com cômito, né? O bicho não tem calização, ele tá tendo morto com um capeta, né? Então tá, pessoal. Tchau pra vocês, pessoal. Falo pra vocês, se inscreva no canal e ativa o sininho, tá? Tchau pra vocês, tá? Amanhã tem reunião, tá? Fed 12. Então tá, falou.